foi um teste bem sucedido a participação de Nelson Silva no Rally Spirit. O piloto do Mitsubishi Vermelho coroou a sua participação neste evento Legend com uma exibição muito bem conseguida, onde aliou os objetivos de preparação para as próximas provas com o espetáculo que quis dar para o público. Nelson Silva e José Janela procuraram sobretudo usufruir das sensações a bordo do Mitsubishi Lancer Evo 6, sem a tensão própria que naturalmente tinham tido nos rallies de Vira do Minho e Terras da Obreira, provas a doer para os objetivos da época, sendo que no Rally Spirit Altice o que o piloto mais apreciou foi ter espectadores a assistir às classificativas. A equipa também esteve presente neste Rally Spirit Altice com o regressado João Sousa, que tendo Bruno Abreu como navegador num competitivo Peugeot 206 S1600, não foi tão feliz. Agora, o próximo passo é o Rally de Famalicão, a contar para o Campeonato Norte Rallies e para o quarto desafio com Portugal, onde Nelson Silva quer continuar na senda do sucesso obtido nas primeiras duas provas da época, a contar para estas duas competições.